Olá pessoal do canal, tudo bem com vocês aí? Eu sou o Alexandre. Eu sou o Ivan. Puxa, puxa aí que o bicho. Aí ó, o peixe levou e não deu nem tempo de gravar. Levou tudo. E aí no final pegou uma árvore lá. Pegou uma árvore. Né? Legal, hein? Vou começar de novo, ó. E filmar essa aí. Já tá filmando? 50 canal na 50 prática. Na prática e vamos lá para mais um vídeo. Hoje um dia de pescaria aqui na Toca do Leitão em Santa Branca, hein? Nós estamos de barranco, hein? Isso, pescaria de barranco hoje. É. Acompanha com a gente aí. Fala aí, velho, com o que você está cevando? Estou cevando, fazendo uma cevinha aqui para as tilápias de ração de coelho e farelo de trigo. Mas o bom é farelo de arroz. Isso, esse aqui tá. É o farelo de? Isso aí é farelo de trigo. E essa aqui é a ração de coelho? Essa aí é a ração de coelho. E a ração de coelho. Sim. É macuco no bordão. Aí vem, joga mais ração aí. Olha. É muito peixe pro canal, hein? Aí. Mas abaixaram tudo, afundaram tudo, né? Olha lá. Olha. Nossa. Quanto tilápia, hein? Mas tá rapado, hein? É pro pequeno, né? É pro pequenininho. Isso na televisão dá pra ver. É peixe pra caramba, hein? Olha. Pegou a tilapinha, hein, velho? É. E aí, velho? Saiu a primeira aí? Saiu a primeira. Aí sim. Quebrou a barra. Quebrou a barra. Que chão, hein? Olha o outro aqui. Hã? Mandizão. Isso aí. Então. E aí? Ah lá. Vou já aqui. Carazinho saiu. É macinho. Aí vem, vambora. Aí vem, aí. Bombar hoje, hein? Olha lá. Pacu. Não é? Dá bem nada de tirar. Certo. Eu devia. Eu. Aí. Pega rápido. Pega rápido. Aí. Cadê? Um gol. Deixa eu ver. Beleza, hein? É, então. Vai embora, mano. Uma boa, hein? É, mais uma. Vai
Aí vem! Aê, ó! Alegria! Eu ia trazer o passaguá. Oh. Aí o passaguá, jacaré. É, então, a sua eu vou trazer. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Pega, né? Aí. Boa, né? Boa. Quem não tem as manhas? Não tem as manhas. É, jogou errado, né? Então? Jogou fora. Vamos lá, eita, puxa, tilapinha, elas estão encostando, hein? Cortar, né? É. Machucou mais dentro. É, põe dentro aí. Aí vem. Tá lavando a égua, igual o meu beliscando ali. Uma no camarão, outra no bichinho. E o molinete no camarão. Até agora nada no camarão. O bichinho tá encostando. Mandi. E? Oh. Aí. Aí, pegou pra barriga. Aí vem, saiu, ó. Saiu uma tilapinha. Ih, daqui escapou. Ah não, tá aqui. Vamos dizer. Aí vem. Aí. Pegou a tilapinha pro rabo. Aí, olha, olha quem chegou aqui, ó. Quem chegou aqui para pegar essa tilapinha? Um socó. Peraí. Cinquentão. É, né? Aí, velho, tá arrebentando hoje, hein? É, tá bom.
Aí vem a tilápia encostando. Aí sim, lavando a égua, vem. Oh, aí. Boa. Peraí. Aí, segura. Falei? Certo, sim. Ó. Ó. Boa, né? Boa. Ó. Ô, louco. Que é isso? Escapar vai guarda-sol aí tudo. Oh, dois! Caramba, hein? Parabéns, hein? Ó, vem. Peguei de trás pra frente, ó. Peguei o macaco lá, ó. Peguei o coquinho. É mandi? Mandi, ó. Ué? Aí, ó. Pensei que era bocudona. Não é mandi, ó. Eu pensei também, acho que é uma bocudona. Nossa. Mas isso aqui você tira a cabeça dele, não sobra nada. Ê, vem, pegou pro rabinho. Isso daí dá pra soltar pra pôr no forno. Já dá, deixa eu ver. É. Então, pelotinho de massinha pra vocês experimentaram ou não? Quero. Porque a massinha se tira rápido. Quero. Mexeu, já era. É mesmo? É. Massa ela, reparte metade de cada um. Aí. Experimentar. Aí, experimentar pra só ver. Uma bolinha pequena. Uhum. Show anzol. Isso aqui o que é pegar. Ela é uma preta e uma amarela. Aí a mulher pega e mistura um pouquinho de trigo, que é pra dar liga. Ah, sim. Você vai, cheiro lá, é bom. Você vai lá na casa de pesca. Isso. Né? E, entendeu? Vamos ver se dá certo aqui. Eu, se eu fosse peixe, eu comia. Ah! Eu também, viu? É. Vamos ver se dá certo. Arma. Forte. Prazer da pescaria, isso aí, né? É. Correr, cuidado. Vai escapar não. Tá forte mesmo, né? É. Ó. Ô, louco, hein? De boa, hein? Pegou embaixo. Foi escapando. Você tem alicate? Aí, rapidinho. Vem, hoje tá rabudinho. Tá, ah, pegando um monte. Tá, tá? Depois fica falando que não tá pegando nada. É, mas de vez em quando. Né? De vez em quando a gente pega um. A gente vendo alguém pegar, a gente fica feliz também. Eu sou assim, não sei. Anima. É lógico. Anima. Ele tá falando se ele abriu o rabo. Lavou a égua, né? Pegou seis pacu aqui. É, seis pacu. Hã? Tá de barco? Tava com um caiaque. E quantos tilápias pegou? Ah, também uns sete. Eu soltei um monte. Nhacundá, tilapinha, tucunarezinho, soltei tudo, mas levei.
Eu levei bem uns sete, umas sete tilápia e uns cinco, seis pacu, né? Seis pacu aqui, né? Mas peguei tudo de caiaque lá na curva lá. Aí sim, olha lá. Ó, que bonitinho. Que bonitinho. Ah. Ó, seu Zé, tá saindo aí, seu Zé. Aí, tá vendo aí? Obrigado, filho. No bichinho, né? Bichinho. É. E aí, vem. Ah. Ó. Agora sai de demora pra sair, mas sai mais boa. É? É. Aí. Mandia. É? Outro mandi. Esse mandi aqui pegou no bichinho. Outra tilapinha, vem. Ih, vai pra vida. Ó. Ó, o passarinho veio aqui, ó. Vendo que vai dar pra ele aqui, ó. É? O chocó veio aqui. Você pegando. Não, eu ia dar pro chocó ali, mas não tem como dar pra ele. Ele não quer lá? Ele não quer aqui? Não, não, corta ela. Corta ela pra ele guardar. Isso. Lá, procurando o outro puleiro, não tem. Ó. Esse tem mais de quilo, hein, velho? Esse tem mais de quilo. Ó. Antigamente tinha lambarina. Eu que era ruim de pescaria, eu pegava 90 lambarinas. É, a gente pegava certo. A gente pescava muito com pambu. Aí, a massinha também, quando sai uma perdida, aí sim. Dá pra ver na televisão, né? O bispo é fundo, o bispo é fundo. Olha, fundo, peixe. Aí sim. Dentro. É, bastante lapinha, hein? Sim. Olha. Aí, ó. Um pouco dono aí, hein? Foi bom, não foi? Aí, pescaria boa, hein? Ah, essa vamos valeu. Voltar, né? Aqui. É.